Encomendaram comigo o livro Morro dos Ventos Uivantes. Confesso que a parte criativa desse livro foi a mais difícil. Isso porque não se trata de uma história comum de romance de época, é uma história bem sombria. Então assim que eu consegui visualizar como eu gostaria que o livro ficasse, eu comecei a fazer as folhas de guarda. Já a capa, a cliente pediu que fosse preta com muitos detalhes em dourado. Como desenho principal, eu decidi utilizar um dos momentos mais marcantes do livro. Quem já leu vai entender qual é. Agora para as folhas de guarda que ficam em contato com a capa e com a contracapa. Eu quis fazer uma pintura em aquarela bem detalhada na folha de guarda. Foi uma das folhas de guarda mais difíceis que eu já fiz. Os cortes do livro eu pintei de roxo e não prejudica as páginas. E o resultado do livro ficou assim. Com capa dura revestida em tecido e detalhes feitos à mão. Acabamento nos cortes feitos com aquarela. Arte nas folhas de guarda feitas à mão, sendo uma delas uma pintura em aquarela. Na folha seguinte foi realizado um desenho com recortes no papel. Escrita feita